galera, tranquilo, aqui quem fala é o Inê. E sejam muito bem-vindos a uma partida de Among Us aqui no nosso canal. Eu não sei se vocês estão ligados, mas até agora eu só trouxe Among Us pelo Roblox. E pela primeira vez eu tô aqui no Among Us normal pra gente ver como é que vai sair, né? Já tô na primeira partida, impostor é eu e o Bruno, é um amigo meu, ele é novo no jogo, ele tá de médico e eu tô de policial médico. Deixa eu avisar pro pessoal que já pode começar. Oi, galera. O Inê tá se mexendo. Aí que vai botar no Inê assim, calma. Não, eu tô me mexendo, mas pode começar. Vamos fazer as testes. Vamos lá. Vamos fazer as tasks. Nem tenho task pra fazer. Beleza. Olha, é o seguinte. Eu tenho que ir eliminando quem é mais ruinzinho. Tem que deixar quem é mais ruinzinho por último, velho. Tipo... Porque quem é muito bom... Tem uns caras que é muito bom. Tipo... O Léo, ele é muito bom. O Preto também, que é o Deco, ele é muito bom, mano. Tem uns caras que é bom pra caramba. Então eu não posso deixar... Nossa! Que isso? Que foi isso ali? Que isso? Mas alguém viu? O que aconteceu? Mas alguém viu isso aqui? Eu vi o corpo do nada. Foi eu que vi. Ô, Bruno, quem tava junto com a gente? Quem era o cara que tava junto com a gente? Bruno? Quem matou, Deco? Mano, tava... Não consegui ver, não. Mano... Eu tinha alguém ali, meu irmão. Mano, Bruno... É o Bruno. O Bruno, cara, mas não, tá inferno, né, mano, cara? O Deco matou na minha frente do Bruno, velho. Ah, o Deco matou. Foi o Deco. Mano, o Deco, mano, não, para, Deco, pelo amor de Deus. Não vota ainda, gente, não vota. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Mano, eu cheguei, eu tava em cima. Deco, tava eu, Bruno, você. Mano, o Deco. Será que não é o Inê, não, velho? Mano, o cara, mano, é uma... Eu matei e reportei, aí o Bruno não vai falar nada, o Deco não vai falar nada. Não, escuta. Ó, pensa comigo, se eu tivesse matado e reportado, o Bruno não ia falar nada, nem o Deco. O Deco acusou o Bruno, cara. Vocês vão estar junto comigo assim. Ah, não, gente. É o Deco. Menos o impostor. Menos o impostor. Nossa, caíram na matente. Menos o impostor. Menos o impostor. Beleza. Nossa, o Bruno é muito noob, velho. Ele matou o cara na minha frente. Ou eu acobertava ele, tá ligado? Ou, tipo... Ferrava um pouco. Ou, tipo... Ah, mano. Ele vacilou um pouco. Tá, vamos fazer o reator. Porque aí o pessoal vai parar de desconfiar de mim, tá ligado? Eu preciso de arranjar um amigo. Entendeu? É isso que eu preciso de fazer. Eu preciso de arranjar um amigo, mano. Ó, o Leozão ali. Beleza. Oxe, o Leozão descendo do reator. Aí, já é um suspeito já, boa. Ó, só preciso de fazer o reator. Beleza. Se o Bruno matar mais alguém por matar, vai ser muito bom, velho. Eu vou andar com alguém que tenha, tipo, que fale bastante, tá ligado? Tá, deixa eu fazer uma chamada aqui. Então, ó, tava andando eu, ó, pra vocês terem noção. Pra depois nego não vir falar que sou eu, né? Tava andando eu, Luizão e mais alguém. Eu vi o Leozão, que é o... Eu sou oceano. Ah, você é oceano. Tá lá, eu, tá o Inê e o Falco. Exatamente. Mais alguém ou foi só eu? Eu tô acionando pra gente ficar de olho, tá? Não que eu quero votar em uma pessoa. Mas eu vi o reator acontecendo e vi o Leozão descendo, ignorando o reator. Foi só eu que vi isso ou vocês também viram? Não ignorei nada não, mano. Ué, eu tava fazendo a missãozinha lá, mano. Não, calma. O Ciano e quem tava comigo era quem? O Luizão. A gente tava subindo pro reator. Vocês viram o Leozão vermelho descendo o reator? Descendo o reator? Eu juro pra você que eu não vi descendo, mano. Vocês não viram? Que eu olhava pra não, tudo, não, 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 tudo bem. Porque eu vi ele descendo o reator. Eu tô só avisando, porque, tipo, eu vi ele descendo o reator, eu achei muito confuso. Se vocês tivessem visto também, aí a gente já teria um suspeito. É, aí dava pra tudo. Eu não vi porque eu tava lá em cima. Ó, eu fiz o reator junto ao Luizão e ao Ciano. Então, e o Falcon. Então, ó, eu não vi fazendo... O Falcon também. Eu não vi fazendo o reator Garcia, não vi o verde escuro e não vi o Bruninho, que é o verde claro. O Bruno passou do Garcia. Eu não. Isso é verdade. Então, eu não vi eles fazendo reator. Eu vou skipar. Mas eu tô falando, porque, pô, o reator é um bagulho que se o impostor coisar, ele ganha o jogo, velho. E os caras ignorou o reator. O reator e também o O2, que é uma coisa com o André. Eu acho que eu posso estar falando merda, mas eu tinha visto uma cor clara, eu não me lembro qual foi a cor agora. Mas quando ligaram o reator, subiu na elétrica e literalmente ignorou. Quem? Aí eu passei e fui pro reator. Vamos ficar de... É esquisito, vocês tudo ignoraram o reator, cara. Três pessoas ligaram pro reator, muito estranho. Eu vi uma cor clara. É, realmente. Cor clara. Então é o corninho. Beleza. Tranquilo. Nice, já fiz o meu bait. Agora é só o Bruno não fazer nenhuma besteira, porque senão eu vou ter que acusar o Bruno, uma hora ou outra. Ele tá muito suspeito. O Bruno tá muito suspeito. Caraca, mano. Nossa, o cara... Eu odeio quando os caras sabotam o O2, velho. Porque, tipo... O O2 é muito, sei lá, velho, é muito ruim, velho. Não tem como você derrotar as pessoas se o cara tá sabotando o O2, mano. Calma aí, agora eu preciso dar um bait. Alguém fez uma task ali embaixo, ó.
Eu preciso dar um bait agora, eu preciso esperar alguém vir. Eles estão com muita pouca testa, que tá de boa. Então eu tenho tempo pra pensar. Agora eu preciso dar um bait em alguém, mano. Eu preciso dar muito bait em alguém. Eu preciso derrotar alguém aqui em algum lugar. Tá. Tem um drank ali. Demorou. Tá, agora eu finjo que eu tô indo lá fazer a luz, tá ligado? Pronto. Vou andar com o corninho aqui também. Em caso de algum problema, né? Já fizeram a luz, eu tô com ele. Tá ligado? Falo que eu encontrei ele no meio do caminho. Vamos ver onde vai. Opa, acharam. Corpo do marrom ali no motor inferior de baixo. Eu tava na elétrica. Eu tava junto com o Garcia e com o Bruninho me seguiu. Eu mas estava com o Inê. Inferior de baixo. Tava eu, o Ciano e o. Tava eu, o Garcia. O verde escuro apareceu um tempo depois, tá ligado? O Drank, no caso. E o que que eu. Oxi, tava lá no piloto. Vamos botar nele. Não, vamos votar, claro. Vamos ficar de olho, tá louco? A gente vai eliminar um cara. Ô, Garcia, já votou no cara? Eu votei, velho. Eu sou vida louca. Gente, vocês ainda não raciocinaram. Se tiver dois, a gente tá na bosta, calma aí. Eu tava com o Garcia e com o Luiz. É verdade, tava eu, Bruninho e Garcia. Então. E eu tava com o Inê. Eu tava com o Ciano. O único realmente que eu fiquei meio perdido foi o verde escuro, velho. Eu não entendi. É, foi o Inê, porque eu cheguei ali com o Inê e não tinha acontecido nada. Mano, se ele for um dos impostores, a gente vai ficar com o impostor só. Se tiver dois, se a gente tiver errado, tá ligado? Uhum. Vocês querem tentar arriscar e votar nele, mas aí todo mundo vai ter que andar um bom tempo junto, velho. Porque senão a gente vai perder o jogo. E aí, quer tentar arriscar e votar nele? Eu já votei, mesmo querendo ou não, eu já votei sem querer também. Ih, rapaz. Ah, cara, é tudo ou nada, né? O que vocês querem fazer? Arrisca ou não? Ah, vota nele aí. Vota nele, vai votar. Tá, ô, Garcia, se a gente perder, eu vou votar muito em você, velho. Eu vou te hatear muito, eu vou te odiar muito. Eu vou votar no Luiz, então. Não, o Luiz tava comigo, no Bruno. Não, o Bruno também tava. Tava com você, velho. Ó, tava todo mundo comigo, velho. Aí, alguém vai querer jogar uma vez aí, mano? Alguém vai querer jogar aí, que tá aí fora? Mano. Tá, beleza. Mais um eliminado. Todo mundo votou no Drank, cara. Que maravilhoso, velho. Que maravilhoso, mano. Todo mundo votando, cara. Ué, tem que proceder. Ah, é o branco que tem que fazer isso? É o branco. Todo mundo votou no cara, velho. Todo mundo votou no cara. Beleza. Todo mundo já viu que não era ele. Ó, é só o Bruno jogar certinho agora. Se ele derrotar um e eu derrotar outro, a gente ganha esse jogo. E não ficar fazendo muita coisa, tá ligado? Jogar pro comunicações ali embaixo. Aí eu vou junto. Ó, tá eu, o Luiz e o... Tá, beleza. Tranquilo. Tá todo mundo aqui, menos... Ah, não, o Bruno foi o primeiro a chegar. De boa. Calma. Nossa, mano, eles estão quase sem nenhuma task completada, velho. Se o Bruno pegar um e eu pegar outro, acaba o jogo, velho. Só que o Bruno não deve saber isso. Esse é o problema, ele é ruinzinho. Se o Bruno pegar um e eu pegar outro, acaba o jogo. Bruno, pelo amor de Deus, só pega um. Bruno, pega um, Bruno. Pega um, Bruno. Bruno, é double kill, acaba o jogo, Bruno. Bruno! Bruno! Bruno, vai! Vai! Isso! Aê! Toma, moleque! Me dá uma kill! Boa, Bruno! Enfim, galera, eu vou deixar o vídeo por aí. Se tiver curtido, deixa aquele gostinho pra mais. Comente algo pro próximo Among Us. Falou, tchau e fui!